Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, pra quem viu o vídeo anterior aí, viu que eu vim durante o dia aqui. Cara, foi impressionante ali a reação na porta durante o dia, certo? Mas o objetivo é estar descendo lá, correto? Naquelas duas últimas casas, fazendo a filmagem lá. E qualquer coisa eu volto, passo nessa aqui. Pessoal, minha vontade, como eu expliquei aqui no vídeo anterior durante o dia, é entrar em todas as casas. Aliás, tem uma casa ali em cima que faz muito tempo que eu não entro. Certo? Cara, mas outra pra cá também tem. Cara, faz um tempo que eu não passo em algumas casas aqui. Já vim filmar aqui, mas acabei não entrando em todas. Senão o vídeo fica enorme, pessoal. São muitas casas no local. Pra quem conhece aqui é a Colônia. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vou passar aqui perto, aqui, pessoal. Ok. Opa, cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Cara, olha isso, cara, impressionante. Olha isso. Você é louco. Eu vou estar descendo lá e voltando para fazer a filmagem aqui, pessoal. Fazer filmagem aqui, pessoal. Opa. Cara, eu falo pra vocês, olha isso, ó. Olha o tamanho do arame do ferro.
de construção aqui ao chão, certo? Se fosse uma cobra, já tinha pisado, já tinha dado errado aqui, hein, pessoal? Cara, não é fácil, não. Tá, eu vou olhando aqui o horizonte, ó. E olhando aqui na câmera também, e acabo deixando de lado o chão aqui, não é legal. Mas como eu falei pra vocês, o objetivo é lá embaixo. Vocês viram ali? Cara, chega, me arrepia. Eu já consigo ver as casas daqui, eu acredito que vocês também já estão vendo, certo? Você é louco. Fazer o mesmo caminho aqui. Só que eu vou fazer o seguinte, pessoal, em vez de entrar direto aqui, eu vou dar a volta nessa casa e vou vir aqui neste mesmo para entrar aqui, ó, certo? Então, o que acontece? Escuta. Eu vou estar dando a volta aqui nessa casa, correto? E após dar a volta na casa, eu entro por ali, pra estar saindo desse lado e indo na outra. Cara, que sentimento diferenciado aqui agora. Aí, lembrando, pessoal, tem uma casa de madeira ali embaixo também, tá?
se fosse uma tulha, algo do tipo, tá? Deixa eu ver se a câmera consegue buscar um pouco pra vocês aí, ó. Olha lá, ó, correto? Escuro, né? Opa! Cara, eu vi algo aqui. Parecia ter balançado, pessoal, cara. Pode ser coisa da minha cabeça ou algo querendo me confundir aqui no local. Opa, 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 opa. Tô falando que eu tô sentindo algo diferenciado aqui, pessoal. Opa, escuta. Olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso. Você é louco, minha. Nossa, olha isso, pessoal. Olha isso. Olha isso. Cara, que sentimento é esse, pessoal? Cara, e olha essa casa, cara. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Ui! Você é louco? Cara, eu tô inteiro arrepiado. Pessoal, olha aqui, cara, até minhas canelas, velho. Opa, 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 opa. Olha. Cara, olha isso. Se manifeste agora! Ui. Calma, olha isso, pessoal! Ui. Cara, impressionante!
Impressionante, olha isso, cara, tô inteiro arrepiado. Opa, opa, opa. Existe algo aqui? Que se manifeste agora. Cara, olha isso, pessoal. Cara, impressionante, olha isso, cara, tô inteiro arrepiado. Escuta. Cara, que cheiro esquisito. Opa, opa. Eu peço licença aqui do local. Cara, é horrível filmar aqui, cara, sem você ter noção. Das coisas, olha essa telha aqui em cima da minha cabeça, é louco? Cara, esse lugar aqui. Meu sentimento aqui é muito diferenciado, cara, horrível aqui. Ai, minha nossa.
Escuta, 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 escuta. Escuta. Olha isso. Tem algo andando aqui, ó. Dá pra escutar os passos. E olha aqui, pessoal. Dá uma olhada ali, ó. Olha isso, ó. Parece uma mão, ó. Não parece uma mão? Olha isso. Opa, opa, tem algo aqui próximo a mim aqui. Opa, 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 opa. Poxa, cara, passou algo aqui ao meu lado. Cara, passou algo aqui ao meu lado. Opa, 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 cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Cara, você é louco. Eu tô errando até o caminho, pessoal. Tô inteiro arrepiado, pessoal. Tô arrepiado. Lanterna de testa já era, quase. Olha isso, pra vocês verem. Olha isso. Você é louco. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, impressionante.
mim, eu peço. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Opa, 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 opa. Olha isso, cara, dá uma olhada. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Ah, hoje... Cara, dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, olha isso, olha isso, cara. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Vou fazer o seguinte, pessoal. Vou estar ligando o aparelho aqui. Entre em comunicação comigo, peço aqui nesse local. Olha isso. Olha isso, o aparelho. Olha isso, pessoal. Cara, deixa eu pôr a câmera aqui, ó. Olha isso pra vocês verem. Olha isso, cara. Deixa eu segurar a câmera aqui pra vocês verem. Olha isso. Olha isso, ó, pra vocês verem. Olha isso, cara. A energia aqui do local, cara. Impressionante. O aparelho bombando no vermelho. Cara, você é louco. Entre em comunicação mentalmente comigo aqui, eu peço. Se comunique comigo. Olha isso. Pessoal, vou estar finalizando o vídeo, ok? Câmera já sem bateria aqui, vai acabar a qualquer momento. E é isso aí, tá feito. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Você é louca, entendeu?